Bom dia! Mudando quem somos. Somos chamados a mudar nosso voto, nossa religião, nosso time, nosso país, nosso emprego. Podemos mudar, mas essencialmente nada muda, porque não mudamos quem somos. Nós mudamos quem somos quando entendemos que há uma vida que podemos viver, e não é a que vivemos, mas uma que seja de paz, que excede, de alegria que encandece e de esperança que nos fortalece. Nós mudamos quando reconhecemos que somos os obstáculos à vida que queremos, porque somos falíveis, nós, não os outros. Nós temos errado, buscando paz onde não há, alegria onde não há, esperança onde não haverá, porque buscamos em nós mesmos, pecadores. Nós mudamos quem somos quando aceitamos que, diferentemente de nós, Jesus era perfeito e que, por amor, morreu em nosso lugar. Com a morte dele, não precisamos fazer sacrifícios para ser perdoados. Na cruz de Jesus, o que éramos, culpados, é mudado para o que somos, perdoados. Nós mudamos quem somos quando passamos a viver uma vida em que a certeza da nossa salvação nos enche de retidão pessoal e compaixão pelo outro, a quem amamos, porque o Deus eterno nos amou primeiro. Há uma linda promessa em 2 Crônicas 39b que quero ler para você. O Senhor, o Deus de vocês, é bondoso e compassivo e não desviará de vocês o seu rosto se vocês se voltarem para Ele. Isto é a conversão. Eu sou Israel Belo de Azevedo. E alegremente lhe desejo aqui um bom dia!